Vou mostrar a vocês como foi o meu primeiro dia do ano de 2024. Quando a gente saiu de casa para dormir lá na pousada, a gente levou já todo o equipamento da farofa do outro dia. Que no outro dia, na segunda-feira, o primeiro dia do ano, íamos para esse lugar incrível de lindo que vocês já conhecem, muito já conhecem, que fica em São Francisco. O pessoal chama cachoeira, mas não tem queda, gente. Para mim é uma piscina. Eu acho que é uma piscina. Na minha mente é uma piscina. E aí levamos tudo para fazer nosso feijão, levamos churrasco. E aí eu já fui colocar o feijão no fogo. Feijão muito simples mesmo, com cebola, alho, corante, carne de sertão e calabresa. Só isso que tinha no feijão. E ficou uma delícia. Pode ter certeza. Aí eu já tava cortando a carne, já tinha feito fogo, como tá aquele fogaréu lá atrás. Eu tava cortando a carne, e aí eu acho que eu tinha levado muita carne, que eu não ia escaldar, dividi, não coloquei tudo, coloquei meia calabresa também, para não colocar muita coisa. E aí, já fui tampando a panela e levando pro fogo. E agora, enquanto isso, a gente vai tomar um banho, se diverte, brinca. Nosso feijão tá cozinhando. E todo mundo, gente, faz isso aqui também. Todo mundo leva seu feijão, leva seu churrasco, aí fica as suas famílias, seus amigos, nos seus lugares, faz a sua comida, sua farofa, e é maravilhoso. Leva sua cerveja, é muito bom. Aí o feijão já tava cozido, decidi, ó, descobrimos que o feijão tinha queimado um pouquinho. E aí, só tinha essa panela pra gente resolver tudo. Colocamos aí o feijão no cooler, lavamos a panela, depois colocamos o feijão de volta na panela. O feijão ficou maravilhoso. Eu levei minha pimentinha, que eu não sou boba. Fiz uma saladinha na hora, na tampa do cooler mesmo. Peguei meu pratinho, tô comendo aí com meu garfo de 5 pontas. Que é o melhor que existe. Minha pimenta, minha farinha. E é isso, gente. Meu primeiro dia do ano foi desse jeito. Do jeito que eu gosto, do jeito que eu amo. E a gente assou bastante carne, bastante franguinho. E comemos de mão e bebemos um pouco. Na verdade, a gente nem quis beber, a gente quis mais tomar banho. E comer nosso feijãozinho, nossa carne e ficar de boa. Agora me conta aí como foi o final do ano de vocês por aí. Porque o da gente foi desse jeito, tudo de bom. E é maravilhoso esses momentos, né? Eu amo demais esse momento. Gosto demais de comer, vocês sabem que eu adoro comer. E é isso, gente. Bom dia! 2024 chegou, com ele veio muita saúde, paz, prosperidade, amém, em nome de Jesus. Eu desejo também que seja a vida de vocês seja repleto de tudo que há de bom. Gente, sobrou esse feijão aqui de 2023, então vamos logo fazer aqui, ó, uma comida com esse feijão para acabar logo também e a gente comer. Então hoje a gente vai fazer uma comida bem gostosa e saborosa. Usando uma panela só e esse feijão de 2023. Aí coloquei aqui um camarão seco para ir hidratando aqui. Agora eu vou adicionar cebola. Vou colocar também pimentão. Vou colocar também coentro largo. Vou colocar também tomate. E vou dar uma recheada aqui, bastante nesse tempero todinho. Não vou colocar óleo não agora. Vou dar uma recheada assim, só com água, para dar uma cozidinha no tempero com esse camarão seco aqui. Agora, gente, eu vou colocar carne de sertão, carne de boi e calabresa que já estava cozida e desfiada. Dar aqui a misturada. Vou pegar aqui o feijão. Vou colocar aqui dentro. Feijão já cozido. Vou colocar aqui, gente, 2 limões. 4 biribiri. Que é uma moqueca de feijão. Então tem que ter todos os ingredientes da moqueca. Cortar 2 biribiri aqui.
Já coloquei os dois biribiri, o limão. E agora eu vou colocar aqui esses ovos dentro. É ovo daqui mesmo. Eita. Isso um pouquinho até demais da conta. E aí? Agora vou colocar também esses ovos cozidos, ovos de galinha cozido. Agora, gente, vou colocar pimenta amassada, bastante pimenta que a gente gosta. Dou aquela mexidinha. Moqueca de feijão, uma famosa gororoba. É com tudo dentro numa panela só. E agora eu vou colocar o principal ingrediente que não pode faltar. É só um pouquinho de azeite de dendê. Como já tá tudo cozido, ovos cozido, carne cozida, camarão seco, os temperos já tinham cozinhado, feijão cozido. Agora a gente bota aqui só para dar aquela fervidinha. E me diz aí, qual cidade, qual estado que esse vídeo chegou? E se vocês também teriam coragem de comer aqui essa comidinha bem simples, mas cheia de amor e de carinho com a gente aqui no sítio. Me fale aí. E se também vocês gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreva aí, me curte, comenta, compartilhe para ajudar. Beijo e até o próximo vídeo. É isso.